desejar. Então vamos ter dignidade. Dignidade é você ter olhar na cara de quem quer que duvide de você e falar, eu sou homem pra caralho. Eu represento uma entidade, um clube, uma cidade e principalmente uma família. Então é por eles, é pra nossa família, é pros nossos companheiros que ficaram lá na torcida, por nós. Tudo. Gui falou tudo, desculpa. Gente, acho que agora é a honra. O máximo mínimo que ele tem que ter é honrar a camisa, honrar quem nos paga. Honrar os profissionais que estão ali dia a dia tentando fazer o nosso melhor. Eles já fizeram a parte dele, a gente não fez a nossa. Então vamos honrar. Pela gente, como quem falou tudo pela gente, pela nossa família. Porra, dá o máximo, velho. Se a gente der o máximo, eu tenho certeza que ele vai ser campeão. Dá o máximo. Não aguentou, pede pra sair. Dá o máximo. Dá tudo. Dá o sangue. Porque assim a gente vai ser com a vitória. Só assim a gente vai sair dessa situação. Não tem outra oportunidade de ser dessa. É hoje. Não tem depois, como o meu falou. Não tem depois, gente. Então, concentração. Não vamos chegar aqui ao final do jogo e ficar lá. Não tem mais lamentação. Boa sorte a todo mundo. Vambora, vambora. Vambora. No Walter Ribeiro, São Bento entra em campo. Olha que boa a bola, olha o Bambam, partiu para o pé direito, bateu e o gol! Gol! Do Taubaté! Tira o sorriso no que girou, foi desarmado. E faz boa ligação. Tá valendo tudo. Opa, ficaram pedindo um toque de mão, o árbitro deu. Deu pênalti. Aos 46 minutos. Partiu de lateral. Parou. Vai bater, pede. Ih, rapaz. Gol! Do Taubaté Bambam. Camisa número 9, em cobrança de pênalti. Pé na bola, olha o Fenella, cabeceio, explode no travessão, voltou, vai pintar o gol do ataque. Ele mesmo, fez o giro, boa jogada, cruzamento na área, o cabeceio, a defesa e o gol. Camisa número 9, faz o terceiro gol na boca. A gente estava precisando, a gente já tinha falado disso, né? Ter esse sentimento de novo, né? Realização depois do jogo, do que a gente fez em campo e do resultado principalmente. Né? A gente sabe que a gente ainda tem pela frente muita coisa para chegar no nosso objetivo. A gente sabe que esse é o primeiro passo que a gente tinha que ter, que a gente tinha que dar. Então, que sirva de referência para nós, né? Esse jogo tem que ser a referência. Referência de entrega, referência de inteligência para jogar. Esse final de jogo podia estar 2-1, como chegou a ficar o jogo. Era isso. Segura a bola lá na frente, leva no canto. Pelo menos 6 minutos que ele deu de acréscimo lá no canto do campo, sem dar bola para os caras, sem dar chance para os caras. Isso é jogar com inteligência. Isso é saber o que você vai fazer dentro de campo. E se eu usar o desespero do adversário, a situação do adversário, quando está ganhando, é isso que nós precisamos. Agora, principalmente, o que nós soubemos fazer. Né? Saímos na frente, fizemos segundo, sofremos um pouco e organizamos de novo. Terminamos organizado. Então, que isso sirva de referência. Sábado a gente tem mais um. Né? Mais um confronto direto dentro da nossa casa. E agora a gente precisa ganhar para a gente realmente pensar no nosso objetivo. Não, nós temos aquela fugida aqui, mas nós vamos pensar no nosso objetivo depois do sábado. Jogando novamente dessa maneira, ganhando novamente dessa maneira. Então vamos fazer a nossa oração, agradecer, que a gente tenha uma boa viagem de volta, um bom descanso até amanhã.